Fala pessoal, aqui é o Daniel Souza do canal DS e hoje quero trazer uma dica útil para vocês. Bem, com esse surto de febre amarela que assola o país e com informação muito vaga com relação aos efeitos prejudiciais que essa vacina pode causar em relação a algumas pessoas, levando em conta o nível de ensino que temos em nossa nação, venho trazer uma dica simples, mas eficaz no sentido de uso repelente contra mosquitos. Eu posso afirmar porque eu mesmo utilizo e aprovo. Isso nada mais é do que um repelente caseiro. Ele é muito eficaz. Eu utilizo, é muito bom. Eu tenho reclamação não, é muito legal. Para essa receita, você vai utilizar 500 ml de álcool, 2 colheres de sopa de cravo da Índia e 100 ml de óleo de amêndoas doce. Álcool numa garrafa de vidro de 1 litro e adiciona os cravos. Deixa o cravo no álcool por 4 a 8 dias, agitando algumas vezes durante o dia. Quanto mais agitado e infuso, mais concentrado fica. Dessa forma, o álcool extrai o óleo essencial do cravo. Depois do tempo determinado, acrescente óleo de amêndoas e coir. É só colocar em frascos com tampa borrifadora e aplique em determinadas regiões do corpo, as mais expostas. A reaplicação deverá ser realizada de 6 em 6 horas. Pessoal, é isso aí. Eu vou deixar um link aqui embaixo para vocês acessarem, porque essa dica não é minha. Essa dica eu encontrei nesse site e eu já tinha visto também em alguns lugares. São pessoas que estudou para isso. Não foram pessoas tolas que passou essa receita. Então, para quem gostou, peço que deixe o like aí, inscreva-se no canal, ajuda a gente aí e valeu!